brinquedinho com o papai. Desculpa. Olha. Pega aqui. Vem. Olha aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui. Só pra contrariar. O que você quer? Quer ver o filme? Olha o presente. Olha, aqui. Olha o presente, Ian. Olha o que tem na bolsa. Nossa, a mesma coisa que falar nada. Olha o que tem nessa bolsa. O que tem nessa bolsa? Abre. Abre. Abre esse presente. Abre. O que é isso? Abre. Mochila. Gente, é mochila. Mochila. Olha a mochila. Vamos abrir a mochila. Dá pro papai abrir pra você. Daqui. Dá lá pro papai que ele vai abrir. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Tararara. Cachá. Quem é? Tararara. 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 Olha o McQueen. Relâmpago McQueen. Como é que faz o McQueen? Tararara. Kachan, kachan, kachan. Kachan. Na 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 na. Olha. Kachan, kachan, kachan. Na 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 na. Uau, gente, que mochila de rodinha. Ah. Vou botar a mochila. Mas botar é mochila. De rodinha, gente. Cadê a mochila? Cadê os braços da mochila? Tá aí, eu vou lugar. Ainda não li o manual, não. Mochila! Olha, gente. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Como é que faz o carro? Kachan! Kachan! Faz, Ian. Tararara. Tararara. Velocidade. Eu sou a velocidade. Tararara. Kachan! Kachachachan! Relâmpago McQueen! Quem? Kachan! Kachan! Vem botar a mochila, vem! Quer de mochila não? Mochila? Não? Abri, papai! Abriu! Ao contrário, figurinha! Aqui, ó! Tchau, adeus! Ah, foi ele lá pra cozinha. Adeus! Abri. Abre não. Abre. Puxa pra lá, o quê? Vem aqui. Vem. Vem andar com o carrinho? Com a mochila?